You may even get tired of winning. You know the Kardashians. what I mean? Like the, the Kardashians, they like, they leave with like even Kanye West moved to the Kardashians. Remember that that time when he was like, he was he was living there. I'm like, what the? But one thing, one thing that I've noticed is we have this thing of. We have to. We have this um, bad thing. I think it's bad because we have to start all the time, bro. So if you are gonna get rich tomorrow, and then you're gonna have kids, your kids um, once, once they they finished college, you're gonna be like, yo, here's what you have to do. You have to leave my house <laughs> and go and get yours. You know what I mean? And I think that's the problem. He has to start. And then someone else has to start. His kids has to start. Whatever. I don't think that's the right way. If you start something, you need to be able to create a platform where your kid doesn't need to start anything. He needs to continue and, and keep your legacy even bigger. You know what I mean? Yeah. But this idea of, Ei, hey, estás em casa do teu pai. Uh, tens de deixar a casa do teu pai para ir para a tua casa e tens de fazer a tua cena. Cool. Makes sense. And then, o outro thing, Bro, if you're rich and you have everybody there, nós todos aqui um, somos de uma, de uma geração em que nossos pais um, uh, sabiam que todos eles tinham que construir casas. Right? Yeah. E todos nós, quando os nossos pais construíram as casas, by the time as casas já estavam feitas, nós já não, não queríamos viver com os nossos pais. Enquanto tinha o teu quarto ali, like, teu pai fez uma casa de malta, sete quartos. A contar contigo. A contar contigo, yeah. com tua irmã, <laughs> com tua teu irmão. <laughs> you know what I mean? And then he's there with your mom. And, and then tu estás a hasslar para apanhar aquele aquela flat depois encontras, depois não sei o que é imagina lá todos numa casa is one rent is one is bill entre aspas yeah. like yeah. okay you you hustle you tu tu, tu, tu com, com, com o rancho contribuis com não sei que com o jardineiro mas everybody's putting money on that family and and um this idea of Family, they can't live together. It's weird, brother. É uma cena muito weird. Então eu curto, eu curto, eu curto as cenas que que juntam as pessoas, não as cenas que separam as pessoas. It's, it's important for us to grow. Yeah. It's important for us to have our own things, but I don't really um, support the idea of Tu tens que uh, um, Uh, uh, tu tens que começar, ou oh, aquele discurso de ele tem que sofrer como eu sofri, you know. Like, those, those kind of uh, uh, discursos. Yeah. Eu não curto essa cena. Eu curto que, eu por exemplo, eu hoje estou, estou a estou construir uma coisa para os meus filhos, estás a ver? Yeah. E amanhã, quando a coisa já estiver grande, eu não posso dizer meu filho, não. Agora tens que, from scratch. Não, eu percebo o que estás a dizer assim, and I, I agree to a certain extent, yeah. porque quando tu, minha opinião, uh, ok, estás a falar de viver junto, mas basicamente o que tu estás a dizer é que nós temos que nos apoiar mais uns aos outros, and I agree with, with you 100. Agora, isso de sofrer ou não sofrer, acho que é um misconception das pessoas, porque também quando tu passas por dificuldades, you build character. Yes não é yes. e, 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 e tem o saying não é que é o saying é, hard times uh, uh, create uh, strong men yeah, strong, strong men create easy times easy times create weak men and weak men create hard times Money. porque é um circle yeah. mm. porque o que acontece agora e, e nós também de certeza que temos um bocado disso de certeza que não somos porque não somos imunes porque muita da, da da nossa geração, da geração anterior, é que o problema é que aqueles que batalharam e que, quote, unquote, sofreram, eles sabem dar, eles sabem o valor das coisas. A nossa geração, maior parte, não estou a dizer todos, existem sempre, pessoal, acho eu que a maior parte, vou dizer a maior parte. Posso estar a generalizar, posso estar errado, mas é a minha não. opinião. Não. A maior parte da nossa geração sabe o preço das coisas, mas não sabe o valor das coisas. Então, só ao passar por essas dificuldades é que nós podemos saber o valor daquelas coisas. Yeah. É verdade que tu, se tens os teus filhos, filhas ou whatever, tu vais querer e nós também, da mesma maneira que a nós nos ajudaram com a educação, com o, o, o know-how financeiro que acho que é um é something que é muito importante que muitas das outras pessoas não têm é por isso que também cenas que para ti podem ser super básicas que por que é que ele não faz assim assim e assado estás a ver yeah, yeah. por que é que há pessoas que não têm a cultura de save up por que é que não há pessoas que têm a cultura de invest por mm. é que há pessoas que vivem o dia a dia porque simplesmente eu acho que não aprenderam Sim, sim, é isso, Não né? houve ninguém que os ensinou a fazer aquilo. Porque eles sempre viveram também no household que era on a daily basis, yeah. né? Porque existem mm -hmm. as dificuldades, yeah, yeah. existem dificuldades, né? E... Mas existem também muitas comunidades, sempre tu tens os Jews, nós aqui em Moçambique temos a comunidade muçulmana, <adjacent> yeah. tens a comunidade Agakans, tens isso tudo que... Até a, comunid até a comunidade chinesa. Bro. e A comunidade yeah, chinesa yeah. também é outro tipo. <coughs> like, like so, sem, sem querer cortar mais...